Manos, nesse vídeo eu estarei sorteando para vocês duas caixas do jogo NFT que eu vou fazer esse vídeo. Então assiste até o final para você entender como é que funciona o jogo. E mano, vai ser basicamente 2.400 tokens desse jogo sorteado para vocês. Quer participar e tentar ganhar uma dessas duas NFTs que eu vou sortear? É claro! É só entrar nesse sorteio, o link dele vai estar no comentário fixado. Você clica no comentário fixado e faz os passos aqui e você tem a chance de ganhar uma dessas duas NFTs, fechou? Tamo junto, vamos lá pro vídeo. O Saul tava com uma banana na boca. Tirando, pô, uma porra de banana, irmão. Isso aqui parece uma banana, velho. Salve! Salve, rapaziada, pra quem não me conhece, eu sou o Saulo. E, manos, hoje eu vim trazer mais um conteúdo NFT pra vocês, que vocês estão gostando demais. E, manos, agradecer também, a gente passou de 16 mil membros lá no grupo do Telegram. É muita gente, irmão. E ontem eu fiz uma enquete pra saber com a galera qual jogo que eles mais queriam que eu viesse falar. Eram dois jogos. Um, eu já fiz o vídeo, já saiu no canal. O segundo, que foi mais comentado, muito mais comentários, inclusive fizeram um abaixo assinado, não estou mentindo. Olha isso daqui, guys. Abaixo assinado para falar de Dogs Verse. Os caras fizeram um abaixo assinado. E se eu subir aqui, velho, vai aparecer esse abaixo assinado. 70 pessoas participaram desse abaixo assinado. Então, a pedido de vocês, vou fazer agora o vídeo sobre o Dogs Verse. Manos, eu comprei alguns tokens aqui, não vou falar quanto, ainda vai estar na surdina. Mas primeiro eu vou falar do projeto pra vocês, que antes de comprar esses tokens, eu dei uma breve olhada, mas não estudei muito a fundo, então eu vou olhar com vocês aqui agora. Basicamente é um joguinho de NFT, de corridinha de cachorro, pelo que eu entendi. Roadmap, o quarto trimestre de 2021, basicamente foi constituído por... Primeira versão do site foi criada com sucesso, white paper foi feito, campanha de marketing foi feito, private sale foi feito, press sale, pink sale. Pink sale é uma launchpad, isso é muito bom para dar credibilidade no projeto. Pancake launch foi feito, mintar os NFTs foi feito, listar na CoinGecko foi feito e listou também na CMC. Primeiro trimestre de 2021, que é estamos agora, lançaram o website V2, que é esse site todo bonitão. Play to earn launch, maravilha, eles estão fazendo aqui o sistema de play to earn, novas NFTs. Vai ter NFT em stake, vai ter marketing pesado, marketplace, e aí já entra lá no terceiro trimestre. Teria o Dogs Verse Land, New Pets, PVP, vai ter o sistema de ranking também, vai ter o app e vai ter Sex Listing. Eu não sei exatamente o que seria Sex Listing. Parece que dia 28 libera já pra gente fazer o Play to Earn, ok? Bom, guys, temos aqui a White Paper. É interessante a gente dar uma olhadinha nisso, principalmente na questão do reward. Haverá uma taxa de 50% para retirar imediatamente. Após 5 dias não haverá taxa de retirada. Mesmo sistema de outros jogos que já estão em circulação aí. As corridas serão reiniciadas após 24 horas de escorrer com seus NFTs. Então, uma corrida por dia. A retirada mínima da recompensa é de 200 DGZV. Com uma taxa de 3% do valor total, essa taxa está voltando para o pool de recompensa. Você tem que sacar um mínimo de 200, você vai pagar 3% de taxa e essa taxa não vai pro bolso do dev, essa taxa volta pro pool de recompensa. Isso é legal para dar uma sustentabilidade maior no jogo. Token é esse daqui. Vai ter como apostar em cães, velho. Olha só, a equipe mostrou o rosto, um ponto positivo nesse white paper. CEO é o Carlos, brasileiro, com certeza é brasileiro. COO é o Diogo Lucas, CMO é o Diego Ribeiro, CTO, preferiu não mostrar o rosto, é o Funk Husk. Aí tem o Crazy Caramel, que é um suporte. Pelo que eu entendi aqui, vai ter o sistema, ou já tem o sistema de stake, onde você deixa ali seu NFT parado e ele vai rendendo pra você. Mano, eu quero ver aqui a raridade da coleção aqui. Comum caramel, incomum Shiba, o raro é o Doge, o épico é o Husk. Legend, velho, temos dois Legend, Pincher e o Bulldog, velho. Eles são cachorros que andam de carro, irmão. Eu quero um Pincher, irmão. Eu quero um
Pinter. Informação básica do token, tem aqui o contrato, tudo bonitinho, pela Binance Smart Chain. Liquidez criada na PancakeSwap e bloqueada até o início de 2023. Isso é maravilhoso. Taxa de transação. Taxa total no imposto de transferência é 5% em cada transação. 3% vai pro marketing, 2% na liquidez. Vamos ver aqui o Tokenomics. 30 milhões de tokens vai pro P2E, 61%. 1% no airdrop, 6% na liquidez, 12% na IDO, 6% para os advisors, que está alocado, ou seja, em um ano eles não vão poder relar nesse token deles. 1% vai para private sale, 4% para fazer marketing e 8% para o time, que também vai ser bloqueado por um ano, eles não vão poder mexer no token. Tem aqui também todas as redes sociais deles, site, Twitter, Telegram, Discord. Conclusão: Dogsverse é um dos primeiros projetos dentro do metaverso, onde vamos juntar criptomoedas e os amantes de animais de estimação podem se divertir e ganhar dinheiro. Nosso objetivo é que o Dogsverse se torne parte integrante de todo aplicativo, PSC e da pilha de jogos. Trabalharemos incansavelmente para fornecer uma experiência divertida e gratificante a todos os envolvidos. Mano, um bagulho foda que a galera me falou, e foi um dos principais motivos de eu estar gravando esse vídeo pra vocês: eles passaram aí por uma venda e agora parece que vai lançar uma outra venda em breve, eu não sei ao certo quando, mas parece que esse projeto, parte do valor recebido dos investimentos das pessoas, vai pra instituição de cachorro, velho. Isso eu acho muito foda. Eles vão ajudar os abrigos de animais, exatamente. Vai ser foda, eu gostaria muito. E o melhor, velho, como o projeto é brasileiro, provavelmente as ONGs que receberão esse dinheiro são brasileiros, ou seja, é da nossa comunidade aqui, velho. Nossa comunidade, tem que apoiar a nossa comunidade. Vamos lá, guys. Agora a gente vai pra parte que eu mostro pra vocês o token em si. O token é esse daqui, guys. Dogsverse. CGZV. Ele caiu 6%. Ele saiu de 63 centavos para 57 centavos. Real isso daqui eu tô falando, tá? Sempre indico vocês abrirem o CoinMarketCap pra conseguir ver o token e ver, tipo, que é real o contrato certo. Ou então vocês entram no site do jogo, o site que vai estar aí na descrição, o link. Copia aqui o contrato direto do site. Coloca, por exemplo, na Pocoin. Não chega procurando o token do jogo aqui na Pocoin, tá? Pra você não ir parar em nenhum contrato falso. Aqui, guys, eu tô com 12 mil tokens, aproximadamente 1.273 dólares. Eu coloquei aqui pra gente mintar cachorrinhos. Eu não sei se já acabou. Não tá dando mais pra mintar, guys? Não, buy box aqui, ó. Não acabou, não. Ainda dá aqui, ó. Buy box. E falta pouco. Já deixa eu comprar aqui logo. Mano, pra abrir uma caixinha dessa, custa 1.200 tokens. Ou seja, isso dá aproximadamente 127 dólares. Porém, quando acabar isso daqui, vão lançar novas caixas pra comprar. Eu cheguei no finalzinho. Eu acredito que amanhã já não vai ter mais nada. Então eu vou comprar aqui as minhas 10. Fica suave. Vou fazer o seguinte: eu vou abrir esses 10, guys. Vou sortear 2.400 tokens pra vocês. Fechou? Não sei se vai dar pra vocês comprarem a NFT, porque já tá acabando. Mas você pode guardar o token e comprar quando vier nova caixa. Vão ser dois vencedores. Cada um vai receber 1.200 tokens do jogo aqui. Como tem a taxa de 5% na transação, ao invés de comprar 1.200 para abrir a caixa, você tem que comprar 1.270. Com essa taxa vai sobrar os 1.200 para você abrir. Guys, terminei de comprar aqui as 10 caixinhas e vamos lá. Ai, meu Deus do céu, posso começar? Fé, primeiro. Ué. Leve comum. Veio o caramel, consigo deixar ele em stake. Dei a assinaturinha ali. Pera, ele já tá em stake? Tá o certinho aqui. Se eu dar um recarregar aqui, provavelmente ele já vai tá. Ok. História. É um cachorro popular na América do Sul. Traduzir isso aqui, né? Que eu quero saber. Ele é fiel, inteligente, feroz. Segunda. Vamos dar um refresh. Tá. Terceira. Opa! Shiba Inu, em comum. O Shiba Inu é das montanhas do norte da Ásia. Ele é o cachorro mais leal do mundo. Ok, fica em stake aí também, Shiba Inu. Vocês querem que eu abra a última? Então vamos à última, então. Refresh. Caramel. Abre a penúltima. A penúltima, no caso, é essa daqui agora. Refresh. Shiba Inu, caralho, God, Shiba Inu, irmão. Agora a penúltima de novo. Não, pera, a gente tem que abrir essa daqui.
Caramel? Ô, desgraça de caramel. Mas tá bom, caramel fofinho, God. God, o caramel, velho. Agora só tem mais 4, velho. Vamos ver esse daqui agora, ó. Pimba. Shibinu de novo. O Shibinu vai alcançar o caramel, eu tô falando. 3 Shibinu e 4 caramel até o momento. Vamos abrir essa daqui do meio aqui, ó. Pou. Caramel. Agora temos mais 2. Unidune, T. Eu escolhi essa da... É isso. Husky épico, irmão! É isso! Original das montanhas de gelo, de neve. Ele é o melhor protetor e corredor. E gostam de trabalhar pesado. É, chama, é o Husky. Eu tenho um Husky, vocês sabem? O nome dele é Floquinho. E agora, guys, por último, mas não menos importante. Pum, refresh. Mais um caramel, tá bom, tá bom, tá bom. É isso, guys, eu ainda não tenho muita noção quanto eu vou farmar e tal, mas eu deixo aí em aberto com vocês um vídeo falando dos meus rendimentos quando começar o farm desse jogo. Então, guys, basicamente foi isso. Se você quiser entrar aqui no site, o link vai estar na descrição. Tudo é um projeto, isso não é uma dica de investimento, é um investimento meu que eu fiz. Eu espero que vocês tenham gostado. Participa também do grupo do Telegram do Solão, o link vai estar aí na descrição, fechou? Criei aqui o sorteio pra vocês. Basicamente são 2 caixas lá no Dogsverse, 2.400 Dogsverse. Se você quiser ganhar, é só participar deste sorteio aqui. Link desse sorteio vai estar aí no comentário fixado, ok? Não vai estar na descrição, é no comentário fixado, show? É só você vir aqui fazer esses passos e quanto mais amigos você chamar, maior é a sua chance de ganhar. E o sorteio se encerra à 00h desta sexta-feira. Show de bola? Então, meus lindos, esse foi o vídeo. Se você gostou, arrebenta aquele like, se inscreve aí no canal. Eu vou indo nessa. Um beijão do Saulo pra todos vocês e fui! Tamo junto, mãe!